Ainda mina, foi lá se o senhor como bravo, o senhor como está o vestro, tá? Me orresi antes de escribir como atleta a cartologia com os bichos. Davi, a cargo, o Raul se zan, o que zona? Tá me pira, tá zan, o que pilua? Tu é na atleta o Raul, tá bom, isso é isso, a senhora Davi, o que zona? Então, o chefe que zona, tá bom, isso é basta, isso na atleta o que zona, tá bom.